Meu nome é Jatiro Berassaluce, tenho 26 anos e sou natural da Praia do Rosa. Comecei a surfar quando eu tinha 3 anos, por causa do meu pai, que ele tem uma escola de surf aqui na Praia do Rosa desde 1994. Eu nasci em 1989 e com 3 anos eu comecei a surfar. E morando na praia, aqui durante todo o ano não tem ninguém, não tem nada para fazer, eu sempre fiquei na água, né? Sempre passava os meus dias no mar, porque era onde eu mais estava à vontade, em contato com a natureza e aproveitando, desfrutando dessas paisagens e sempre me sentindo muito bem na água. E por nós ter a escola de surf e tudo, não tinha outra opção que surfar todos os dias. A Praia do Rosa é um lugar lindo, né? um dos melhores lugares do mundo para se viver, e é por isso que todo mundo quer vir para cá, né? E todas as pessoas querem morar aqui. Mas pô, é um lugar, né, que teve uma evolução muito rápida e continua evoluindo, e cada dia evolui mais e mais, e tem mais construções, tem mais de tudo, né? E ainda não é um caos, é uma situação totalmente controlável, mas se a gente não tomar cuidado, pode ficar mais grave. E logo, o lixo na praia, cada vez mais gente na água, né, as pessoas. É um lugar incrível para se morar e se viver, mas um ambiente bom e amigável na água é muito importante também. Então é muito importante saber se posicionar na água. Tipo, alugar uma prancha e entrar no mar não é simplesmente isso, né? Tu tá botando em perigo a tua vida e a vida dos outros. Então é um ato terrorista, totalmente. É. Então eu recomendo sempre ter muito cuidado, olhar se tu tá começando. Uma pessoa que vai começar a surfar tem que primeiro aprender a ficar em pé. Não precisa ir lá até o Hawaii, o Havaí, procurar uma onda incrível, perfeita, se tu só quer ficar em pé. Começa na espuminha, ali embaixo, pegando espumas, praticando. Hora que tu ficar em pé 100, 200 ou 300 vezes na espuma, tu dá o passo, observa e vai pra linha de trás, onde todo mundo tá. E isso, que continue assim, chegar lá atrás, lá no outside, seja igual chegar tipo numa igreja, aquele silêncio, todo mundo em harmonia, olhando pro mar e vendo por onde vai vir a onda boa e tentando pegar a onda boa, que é o que faz desse esporte um esporte tão maravilhoso e bonito. Comecei a competir muito cedo, quando eu tinha 7 anos eu entrei na competição e a coisa foi evoluindo. Eu achei que minha avó falava louca que eu ia viver do surf, que era impossível, que isso não existia. E meus pais em casa, com a escola e tudo, eles sempre me incentivaram, né? Sempre me incentivaram a surfar e sempre me motivaram a viajar, conhecer o mundo e lutar pelos meus objetivos. Foi acontecendo tudo muito fácil aqui na região. Eu consegui ganhar todos os campeonatos que eu participei, em todas as categorias. E com 15 anos eu me senti obrigado a continuar evoluindo, né, sem dar passos muito grandes, dando passos pequenos, só que contínuo, né, me apresentando a cada campeonato. E resolvi fazer a mudança de ir para a Europa, né, que toda a minha família, por parte de mãe, é de lá. E chegando lá, tudo aconteceu muito rápido. Consegui acabar entre os 45 do mundo com 17, 18, 19, 20 anos, sub-21, né? Todos os anos que eu participei dos eventos mundiais, sempre eu consegui acabar entre os 17 do mundo. Foram acontecendo as coisas tudo muito rápido, né? Consegui ser vice-campeão basco em seguida. E muita coisa aconteceu rápido. Os patrocinadores começaram a me pagar e é muito louco, assim, né? Digamos, no começo tu acha que... Tu pensa o que pode ter lá, daí depois tu vai 2 semanas e fica com vontade de ficar mais tempo. Daí depois tu aprende a controlar o swell, olhar a previsão e tudo, e tu vai se viciando em conhecer cada lugar, né? Tipo, eu acordo de manhã, olho na internet e olho a previsão de todos os lugares do mundo. E eu fecho os olhos e, como eu já fui para quase todos os lugares, Hawaii, Indonésia, Maldivas, não sei, Costa Rica, Marrocos, não sei, Irlanda, Escócia... Pegar minhas pranchas, fazer a maleta e ir pra lá, isso aí não tem preço, né? Então,
Então sou muito grato, né? A minha vida que meu pai me deu, me criou aqui na Praia do Rosa, e que é um lugar abençoado com... Eu viajei o mundo todo, isso aqui é tipo uma escola de surf, né? São as melhores ondas de praia, um dos melhores beach breaks do mundo, certamente. E de beleza não tem nada a invejar em nenhum outro lugar, né? Surf é minha vida, é o que me mantém vivo, é o que me deixa sensível, é o que me deixa insensível, é o que me dá emoções altos e baixos, é o que me faz viver na eterna busca. O surf é tudo que eu tenho. Eu acho isso, cada vez que tu, quanto mais tu surfa, mais tu viaja, tu mais pega onda boa, tu mais vive emoção, tu mais pega tubo, tu fica mais insensível e tu quer cada vez emoções muito maiores. Então o surf é o que te mantém constante, é o que te mantém vivo. É a vida, é o que corre nas tuas veias, é o meu sangue. Vou deixar um abraço aí para todo o pessoal do Extreme Time. Espero que tenham gostado da Praia do Rosa e um abraço aí para todo mundo que está em casa assistindo. Pensando cada día, cada hora, pensando en ti. Can live.
for the show.